Crianças vão poder segurar papagaio, crocodilo, cobras. Minha nossa. Luna! Olha o Ryan! Olha ali, gente, ele tá solto. E a gente, belezinha, só fazer o canal Brasilica, só com a minha família, o Orion, a Luna, a Aurora, todo mundo aqui. E nós estamos num zoológico interativo muito legal com animais que são resgatados aqui em Cancún, gente, no México. Muito fofinho, vou mostrar tudinho pra vocês, mostrar um pouquinho de como que é esse zoológico. Estamos aqui agora na frente com os papagaios, as crianças vão poder segurar papagaio, crocodilo, cobras. Vai ser tenso o negócio. Mas é isso, espero que vocês gostem, acompanhem, já deixa um like e se inscreva no canal, tá bom? E vamos acompanhar como vai ser essa aventura aqui no Crococum, Cancún. Pássaros ali. Ele tem 34 anos. Tem um outro que tem 36 anos. Gente, esse pássaro vive muito tempo, não sabia. E todos eles são resgatados, né? Como eu falei. Se tem algum tipo de problema, enfim. E eles são cuidados aqui no Crococum. Muito bonitinho. Gracinha, gente. Os crocodilos pequenos, bebês. Olha lá. Loucura, gente. Oh. Minha nossa. Deus, as crianças vão poder tocar nele. Que medo! Que medo! Gente! Olha! Meu pai, olha ali! Olha, tá. Legal, né? Tá explicando tudinho, gente, falando sobre os crocodilos. Esse daqui é tamanho pequeno, né? O Aaron, tipo, não tá. Eu deixaria seu filho tocar um crocodilo, gente. Ele tá solto, ele não tem nada preso nele. A gente já viu o crocodilo, mas com a boca amarrada. Esse aqui tá solto, gente. Misericórdia, olha aí. Oh my gosh. Olha ele ali, bonitinho. Muito fofo, gente. Então é um tour guiado, né? E ele vai mostrando pra vocês, vai explicando toda a parte sobre o animal, da comidinha. As crianças podem interagir com eles. Eles estão meio que livres, assim, né? Livre, mais preso, sabe como é, né? Mas enfim, a gente vai ver também cobras. Vamos ver mais coisas, gente. Também. Olha lá, gente. Uau, eles são enormes, gente. Tudo solto. Olha aqui, tá vindo mais um aqui, ó. Olha ali o rabinho dele. Olha lá. Uou! Olha o Ryan! Uou! Que legal! Aqui, muito fofo. É o macaquinho Luna. Uou. As mãozinhas pra trás. A mãe.
senti o medo. Agora a gente vai entrar, ó. Tá falando aqui, não entre, mas a gente vai poder entrar, né? Todo mundo que faz esse tour pode entrar. A gente vai entrar onde estão os crocodilos grandes, gente. Solta aqui. Meu pai, vocês não estão com medo, não, olham? Não? Olha pra mama. Ele falou que eles já comeram, então. Não, não, não tá com fome. Sim, o guia falou, eles já almoçaram, não estão famintos. Ai, Deus. Vamos entrar, gente. Minha, não. Cuidado, olha, fica aí, hein? Cadê eles? Ai, tá ali, gente, eles estão soltos. Cadê? Minha, nossa! Você tá louco? Sério? Olha ali, gente, ele tá solto. Ele tá solto. Gente, o bicho tá solto aqui atrás de nós. Não há nada, olha, não há nada que tá separando. Ai, o tamanho dele. Gente, gente, olha isso. Olha o rabinho dele aqui. Será que eu tô tocado? Ai! Deus, tá aqui solto, gente. Teria coragem? Olha o outro aqui. Todo esparramado no chão. Olha o outro ali, gente. Tá tudo aberto, gente. Olha isso. A gente tá aqui no meio dos crocodilos. Muito louco, né, gente? Olha isso. Eles estão aqui soltinhos, gente. Tem o alfa que tá ali, ó. Só de olho na gente. Olha isso. Tem outro pequenininho aqui. Tem um monte, gente. Muito louco. Paradinha pro sorvete. Quem quer sorvete? Né, Luna? Tô tudo feliz, gente. Vamos acabar no sorvete aqui. Que gostoso. Ó, gente, o preço é mais ou menos é 25 pesos, 50 pesos. É 20 pesos pra um dólar. Então, $1-2 pra esses sorvetinhos, né? E é isso, gente. Muito legal mesmo o tour guiado. Ele explicava bastante coisa. A Aurorinha tá dormindo aqui. A gente vai parar, tem um parquinho aqui dentro, então dá pra as crianças brincar bastante. A gente vai lá sentar, descansar um pouco. Enquanto eles brincam, a gente toma sorvete. A Luna, gente, tá aqui pra pegar um óleo. Ela queria que eu fosse, que eu descesse e ela me pegar. Chegamos aqui numa outra cidadezinha que é bem pertinho do Crococum, que é Porto Morelos. Muito legal, a gente viu bastante estrangeiros. Então, assim, a gente acha que aqui deve ser bem uma comunidade de aposentados americanos, canadenses, que vem pra cá, porque aqui é mais barato. 30 minutos de Cancún. Não está em Cancún, mas está 30 minutinhos, né? Então tá perfeito. E vou mostrar pra vocês um pouquinho da cidade aqui de Porto Morelos. Vale super a pena visitar. Super bonito, a gente pesquisou bastante sobre. E é bem vivo, assim, sabe? Tem vários restaurantes, shopzinhos, muito fofo. Na frente da praia também. Que gracinha, gente. As lojinhas vendendo as roupas, bastante restaurantes. Aqui é a venda principal. Uma das, né? Vários restaurantes bem fofos. Muito legal. Tem umas casas também. A gente viu bastante, olha, creperia, tem sorvetinho. A gente vai comer nesse aqui que é taco.com. A gente viu bastante avaliação positiva desse lugar, então... E tá bem cheinho, assim, eu gosto de um lugar que tem bastante gente comendo. Porque, né, dá uma impressão de que a comida é boa. A gente vai comer aqui. E ali, ó, no fundo é o centrinho da cidade também, já mostro pra vocês. Daqui era aquele mesmo restaurante, ó. Aquele pequenininho ali, tacos.com. Só que essa parte é o terraço deles, né? Como ele é tão pequenininho, aí eles meio que alugaram essa parte aqui. Que legal, né? Olha. Tem a vista todinha pro centrinho. A piscina tá ali no fundo, a piscina não. Ai, olha lá. Muito legal, né? A Luna, gente. Falando que é os dois. Que é os dois, Luna? Os dois? Os dois pratos de comida, menina? Esse e esse. Tá com fome, Luna? Sim, fominha. Que gostoso. Ó, os chips com molinho. Que delícia. Uau. É um pouquinho picante, né? Um pouquinho picante, né? Vocês gostam de comida picante, gente? Ela não reclama muito, não. Tá meio com uma carinha estranha. Thank you.
gente, que situação. A gente acabou de comer faz uns 30 minutos que a gente tá aqui esperando os frijoles, gente. Cadê, filho? O feijão. Where is the pizza? Cadê os frijoles? Fala, frijoles. Frijoles. Faz 30 minutos, sério. A gente fez um pedido de uma comida que vinha com feijão, mas não tava aqui o feijão, né? Aí a gente falou pro moço, tá faltando feijão. Aí ele, tá bom, vou lá pegar. Faz 30 minutos, gente. Aí a gente já pergunta pra ele mais 3 vezes. Moço, frijolitos? Frijoles? Eles, tipo, vou pegar. Já vou. Tá calentando, calentando. Tá esquentando esse feijão. Gente, que demônio. A gente tá aqui esperando o frijoles, gente. Será que vai vir? Não tá indo embora, né? Porque a gente já terminou de comer. Mas o Ori tá aqui, na espera do frijoles, com a tortilha. Cadê sua tortilha? Olha, ele guardou uma tortilhinha pra ele, que ele quer botar feijão, gente, na tortilha dele. Tá revoltado que tá faltando feijão, gente. A little later. Aí está indo tudo que você passou do frijoles, gente. A moça passou ali, né, com a sacolinha bem pequenininha, assim, meio escura. Aí o Aaron, né, ela foi catar feijão lá no outro restaurante. Gente, a Luna que pegou um garfo e ela jogou lá embaixo, você acredita, gente? A menina pegou, gente, jogou. Ela falou, por que você fez isso? Aí ela, é o escorregador? O garfo desceu no escorregador? O telhado, gente, olha, caiu lá embaixo. Deve ser por isso que eles não estão dando feijão pra gente, baby. Much later. Depois ele veio para perguntar, ah, posso retirar os pratos? Mas, talvez ele pensando, ah, talvez eles não vão esquecer. É. Jamais esqueceria. Mas Rafa falou, ah, não, estamos esperando os frijoles. E a gente tá insistindo assim, gente, porque, olha, eu pedi esse prato específico porque vinha com feijão. Porque esse menino aqui é viciado no feijão e quer o feijão. Então, eu poderia ter pego outro prato, que eu já peguei, né? Peguei 3 pratos, um para um Aaron, vegetariano. Um pra dividir aqui pra gente, 2 pra dividir entre as crianças, né? Um deles era feijão, eu falei, ah, não, esse bem com arroz e feijão é bom. Mas só vem arroz e não vem tortilha, tipo, pedir tortilha essa, falou, cadê tortilha? Fajitas tem que ter tortilha, né? Aí eles não trouxeram a tortilha. Aí eu falei, tá faltando a tortilha. Aí ele trouxe a tortilha. Mas agora tá faltando o frijoles, já 30 minutos, gente, 35 minutos já, ó. Frijoles! Much later. Não, velho, ela tá de sacanagem com a nossa cara, velho. Eles estão zoando com nós, baby. Só pode ser. Tá tudo para pior. Nossa, ela, gente, chegou aqui, ó. Ela pegou o nosso prato, catou um guardanapo, recolheu tudo essa sujeira que tava na mesa e colocou no prato que a gente tá esperando aqui. O frango pra botar na tortilha com frijoles. Cada dia tem que ter algum perrengue. Hoje é o dia do feijão, o perrengue do feijão, cada dia. Como? Where is it? Como é que fala feijão em espanhol? Agora não vai esquecer, como é que fala? How do you say beans in Spanish? Frijoles. Frijoles? Nunca vai mais esquecer. Ai, frijoles. Fala, quero frijoles. Quero frijoles. Quero. Ajuda. Quero frijolitos. Meu pai, a menina tá tirando a fralda, gente. 72 hours later. Viva México! Finalmente, gente. Cada um foi melhor. Engraçado. Agora pode comer, Dino. Com o frango que a mulher recolheu, assim. Essa foi melhor, ela recolhendo os restos, as bagunças, tudo. Acho que o cara falou, ah não, esse feijão não tem feijão hoje, vamos só recolher, tacar tudo no prato dele que tá lá mesmo. Vamos ver se tá bom o feijão, filho. Vai, faz aí seu lanchinho. Mamãe. Tá bem quentinho. Esse daqui gostou dessa praça aqui. Lembrando que o nome desse lugar é Porto Morelos, né? Bastante turista, bem movimentada. Olha só quem tá dormindo aqui. Aurorinha caiu no sono. Bem de boa, gente. Ó, criança fica tranquila em viagem. Com tudo que tá alimentado e consegue tomar sonequinha, dormir bem à noite, tá tudo tranquilo. Olha o restaurante lá, gente, dos frijoles, lá no fundo. E é isso, olha que tem um parquinho muito legal também, ó. Bem novo, bem estruturado. E a Luninha tá ali, né, Luna? Morelos, deve ter alguma barreira lá no fundo.
que as ondas estão quebrando muito lá no fundo, tá vendo? Mas é bem legal, sai bastante tourzinho de barco daqui. Tem restaurantezinho, esse casal aqui tá tentando jogar cocos lá em cima pra pegar os outros cocos que tá em cima do coqueiro. Muito legal, gente, muito fofo, vale super a pena visitar pra quem vem pra Cancún, porque é bem do ladinho, 30 minutinhos dirigindo, já chega aqui em Porto Morelos, e é muito fofinha essa cidade. Aproveitar a gente pegar um crepe aqui. Muito gostoso, eu amo crepe. Olha só, estão fazendo agora. Olha que gracinha. Pegão de banana e de morango. E um shake de baunilha. Delícia. Vocês já perceberam que eu viajo pra comer, né? A minha melhor parte de viajar é comer, gente. Ai, que delícia.